Começou. Entra também. Galera, eu amo quando eu amo. Maria, meu desconector. Agora eu vou botar pra aparecer a tela de Eve. Já botei, galerinha, pra tela de Eve. Galerinha, eu já botei pra tela dela. Nós fomos impostores juntos e já botei a tela dela aqui, ó. Tu tá gravando, neném. Não, tô gravando de verdade. Calma aí. Enfim. Mano, deixa eu ver como é que fica. Não, vai embora, deixa eu na mão. Gente, é assim, né? Agora, né? Se eu perco uma partida. Uau. Galera. Enfim, ela tá jogando. Falta só um. Você bota nave. Na elétrica. Só botou. Só botou a gente na elétrica e vi. Uhum. Agora ela vai conseguir matar alguém. 1, 2, 3 e... Boa! Uhum. Vitória! Enfim, galera, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau. Quer que eu grave mais, Ivy? Não, desliga. Tá bom. Fui! Mara um vídeo.